É sim, esta já é a segunda, o comboio deve ser para a quarta ou a quinta. Não, a terceira. É? Aham, isso em quatro? Quinta ao gol. Então, depois a quarta fazemos... Quando é que a gente vai? Dá para fazer vocês agora. E? Ah, tá. Vamos fazer o eco final. Agora é aquela parte antes de boa da gaia. É que tudo já deu. Aí, a certo não tem bala. Vai. Ganha um prémio quando posso jogar, hein? Zacas, para não ler. Tu prima de 4. Ei, não tenho ido mais por isso. Ai, Zé. Espera aí, que tu testas que eu fui aqui? Olha, aí já estás falando da minha família. Agora não fala. Comigo foi direto. Queres falar de cena assim? Fala de um, mas não na família. De mil? Tu cu de 4. Tu cu de 4 ao panelé. Pronto, posso falar da minha irmã, ninguém fala. O outro falou mal da minha irmã, eu vou para casa no vizinho. Então pronto. Olha que ele é. Olha que foi de meu, olha que foi de meu pai. Peraí, Gafá, por favor, peraí. Zacas. Que foi, cabrão? Cabrão, vê lá. Zacas. Dá uns colhões, Zacas. Olha que o Zé tem um burro que já não pode dar ao tempo. Eu tenho que ter para ele. Se ele apanhar assim bichanatos com o burro, vai ver. E esta porta agora vai medir. Oh, mas! Eu só ouvi o burro que passei. É o quê? O quê que fez? Bora. Chama lá a tia. Calma, mãe, calma. Ô, mãe. Mãe, chega aí. Já? A 6 horas para amanhã o quê? Diz o que é que o Zacas disse. Trabalhar o caralho, então não mandou boca. Então o vovó não conhece de uma ganda. Agora deixou o gajo para trás, moço. Ô, mãe, chega aí. Eu vou, mas amanhã não vou. Eu hoje vou para a festa, pá. Não, hoje de noite vou para a festa, depois de manhã. Mas tens que trabalhar! Ganha dinheirinho! Vou para a festa de noite, depois amanhã fico em casa, né? Oh, mãe, chega aqui que estão aqui a tratar a irmã. Eu vou para a mesa. Oh, calem-se todos, deixa só ouvir a minha tia a falar com o Zacas. Está a conseguir. Oh, mãe! Chega aí, pá! Não me fodas! A vez lá para cá, dando-me todo mundo foda! Anda cá! Ah,
Rapaziada, rapaziada. Ó, tenho um aviso aí para vocês. Quem é que está disponível aí? Já, sim, eu já estou na tua sessão. Já estás na minha sessão? Então olha, vai atrás do Lírio. Do Lírio. Do quem? Do Lírio. Bota aí. Ah tá, mas eu estou-lhe a dizer um V1 praia, só que eu quero ir para a base, o V para a praia. É, o gajo anda de jato. Oh, vamos atrás do gajo. Bora. Osacas. Quem é que está aí que quer entrar outra vez? É o nome do canal, hein? Hã? Scorpion Attack é o nome do canal. Quem é que está aí? Quem é que está aí? É ele que edita os vídeos, ou essa conta é tudo? Missões, para ganhar dinheiro. Oh, quem é que está a mandar no grupo? Quem é que está a mandar no grupo? Scorpion Attack. É o Chef Ruizinho. Oi, então, Ruizinho, mete o Ruizinho, mete-lhe o agora. Mete em privado. Já. Nem sabia que tinhas irmão, caralho. Bora, que mal leve. E vences um gajo que é para o gajo chamar aí mais tropas para dar conta de todos. Já está, tranquilo. Obrigadão, obrigadão. Ó, oh, Brocas! Esse é o coisa, o Elvas! Ó, oh, Brocas, estás aí? Brocas, foste levando o Uja! Ó, por que chegas aqui hoje da festa, filho da puta? Ô, mano! Vai para a volta da chuva. Opa! Estão agora aqui! 6 aqui. Não, pera, 4 aqui. Tranquilo. Oh! Hoje vou fazer direito, é para os gajos comigo a noite toda, ouvir só quando vai para o caralho. É, vou para a festa, não sei se vou chegar bêbado ou uma cena. Vai chegar o caralho, está foda que vai chegar. Oh, Brocas, vai no cu, filha da puta! Brocas, Osacas. Ah. Olha aí, tipo, há um bofe, não vou nada de meu primo. Eu vou dar uma facada no bofe. Vem França, vou para França só para dar facada de boca. Foda-se. Não brinca, vou mesmo. Eu me explico com o gajo. Deu pai com o gajo. Depois vou facada mesmo. Por que tanto falso? Só para não sentir culpa minha. Mas aí vai mesmo, vamos todos. É sugando mesmo. Brinca. Ah, dá tchau, praia, canto para o caralho. Brinca. Ah. É ou não é que eu vou ir a França da faca de um gajo? Bora! Praia que eu fui podre! Praia que fiz ganda podre! Não, estou na brinca! Vai, eu vou então para a base fazer uns xixões para este animal! Já tenho nada para fazer! Vai, Zacas! Foda-se! Despacha! Zacas, o que é que estás a fazer? Quem é que vai contra ele? Vou eu, caralho! Zacas! Eu sei, sei lá quem é que sou! Ah. O que é que eu vou fazer, caralho? Não tenho coisa, tenho como um armazém cheio. Então bora vender, caralho. Não, tenho armazém cheio, mas é de suprimentos. Cheio da hora. Cheio da hora. Quanto tempo é que falta? Oh, vocês têm que entrar porque eu vou ficar o manete aí. O manete é um amigo meu. Já me exporta. Espera aí, Lucas, agora. Oh, vem, pessoal. Diz. Olha, agora carga já entre aqui também. Agora pega no carro e solta uma montanha qualquer para tirar a boca. Então, mas os arcas, foste mandar uma mensagem ao Matanato para não matar os teus? Então, quem é que o teu se foi meter com ele? Eu fui aqui para o mato. Hã? Então não é de mata. Mas que não mensagem ao Matanato para ele não matar os deuses, isso não? Quem é que quer vir aí para a minha sessão? Sim, então, se temos aliança com os dragões, não está a matar dragões, não? Já acabou? O quê? Diz quando tem aliança com os dragões. Fala com o Quintela. Onde é que o gajo anda? Mas diz quando é com o Quintela. Olha, eu vou com ele agora que se chupa a base. Quem manda o nosso comando é o líder, que é o Bruno. Então falem para vocês, tem a ver com isso. O gajo está de avião? Não, eu vou. Um base. O que é que mandei dizer agora para o Armin? Ah, mas a gente não vai de jato, até não. O que é que mandei dizer? Do Snark que foi matado o Drago. O Snark, estás a brincar ou quê? Então, ele não vem lá para esperto, mas ele também não morre.
Não, os teus é que deram para os perros. Foram-se lá meter com os nossos. Estás a brincar ou quê? Uma fada no estômago que os foda. Então eu vou chegar aí, eu vou foder com toda a gente, mas calam-se todos, está-se bem? Olha que eu também se ligaram com toda a data, não sei se sabes. Calam-se, mano. Que é que queres, caralho? Aí eu nunca mais te despisto a bola. E o que é que está aí a jogar Minecraft, não? Ouvi a música de Minecraft. Eu estou a jogar Minecraft. Bruh. Peraí, eu também vou jogar contigo, eu também jogava essa merda na PS3. Fazia ganda casas, mano. Desalque. E depois havia amigos meus que metiam um monte de super planos, estás a ver, com aquelas villages, eu ia sempre ter pistas lá pretas e tudo. Era super claro. Ah, eu era só... Eu ainda jogo no PC, só que eu era só mesmo Skyward. Ai, o gajo quer fazer sem suicídio. Oh, que querido. Suicídio do caralho, sou jogador de Trimon, animal. Tinha entrado a tua sessão de cabeça por fazer isso. Ah, mas é, tem isto aqui. Está complicado a fugir da volta. Jogo. Uma vez, estamos sempre a encontrar os cabrões. Olha, eu já fugi. Já fugi? Ô, Zacas, tu tens Instagram? Tenho. Qual é o nome? Pronto, já fugi. Ezequiel Zacas. Ezequiel quê? Zacas. E qual é o, a foto? Minha foto, garoto. Pô, caralho. Parece uma, mas é uma foto toda preta, cara. E é só Ezequiel. Estou numa ação com o outro sozinho. Qual é que é a surpresa? Ou é me dar em boot ou é o delírio de ir atrás de mim como no YouTube. Estou bem, bem passivo. Oh, Brocas, ele disse, diz esse nu para não se meter. Como? Ele antes não deu assim. Eu disse para não se meter, eu disse para não se meter. Então eu vou ter para fazer contra ti. Não, eu te faço contra ti, eu estou aqui, não há stress. Então é um V1, né? Então vá, estás lá que eu quero ver esse espetáculo. Estás lá que eu quero ver esse espetáculo. Ai, primo, se precisares ele é aqui a faca na mão. Já tenho 34.000, vou fazer aquele traje. Porque se precisar de dinheiro. Olha, moço. Está com medo, galho. Arma desbloqueada, molotov. Mas eu já fui lá e não acho a molotov, cara. Oh, Zacas, eu não tenho nenhum pedido de comando, só aquele AXXA. Aquele que eu te mandei a mim. Não. Nem mandaste pedido, cara. Mandei para o Pai Tio. Ah, foda-se, eu não tenho conta de Pai Tio, caralho. Mas quem é que me está a matar? Ah, é a Bófia. Eu já disse que a conta de Pai Tio foi hackeada, caralho. Fiquei sem ela. Não deixaste ficar sem ela, sou burro do caralho. O cara está foda, é que tem culpa que o outro tenha hackeado a minha conta. Qual é que hackeou a tua conta, caralho? Foi um tal de Daniel, qualquer coisa, filha da puta. Estava que nem fado. Vocês dão as merdas das passwords assim, o caralho, meu. O quê? Minha password tinha, acho que era umas 7 ou 8 letras, mais 3 ou 4 números, estás a brincar ou quê? Quem me agachou? Entre números e letras, estás a brincar? Como é que começou? Sei lá como é que ele sou, meu caralho. Deixa-lhe essa merda, caralho. Se não vais até nunca, nunca. Não dei, caralho. Estás a brincar? Estou-te a dizer que não dei, estás a brincar? O mano não ia saber se é à toa. Ah, vá. Não ia saber.
gajo dava uma china de arbu. As minhas contas ninguém me fode de certeza. Que elas têm dois passos. Para me foderem a conta, tenho que enviar uma mensagem para o meu telefone com código. Tenho que pôr esse código. Senão não abrem a minha conta. Eu já meti também essa merda assim. Foda-se, está a brincar aqui. Pois. O pessoal não vê essa merda. Eles dizem que se enganaram na. Mete o ID, dizem que se enganaram no passo ou que se esqueceram, podem ter com gás, não. Sim, é fedido, assim a Rockstar manda uma mensagem para o telefone. Se não fores tu, dizes bloco. Eles bloqueiam a conta. Mas agarram-se ao caralho. E depois eu também me agarro ao caralho e fico sem a conta, foda-se. Não, dizes bloco para bloquear naquela PlayStation, caralho, a conta. Ai, e também já afiei a faca. O meu TS, isso é outro. Oh, Brocas, queres que eu te vá aí buscar de helicóptero? Bota. Oh, este gajo é grande a porco, esquece, eu já me com suicídio. Então o gajo manda uma mensagem a dizer sem suicídio e agora está-se a suicidar. Eu tenho canal no YouTube, caralho, moleque da base. É um porco do caralho, este gajo. É o coisa, caralho, esse gajo é o coisa, é o Elvas. Arrocha, boy, vai fazer descer essa merda. É, mas depois também isto precisa de banda luz. Senão... Não é essa, caralho. Se eu sei. Está é aqui. É que ele está lá em cima. Aí tem que ir no papo destruir isso. Ah é? Quer ver? Olha aqui. Puk, puk. Vês? Um toque, destrói logo. Ah, pois! Então. Não sei, vê lá se curtes, tipo. Eu estava a pôr este aqui, tipo, dos diamantes, estás a ver? O Isaac é que estava a dizer para pôr dos outros. Que os diamantes têm aqueles padrõezitos fixos. Ó, foi convidar isso, é uma capa. Não.
isso é bom que assim ninguém tipo por frente para o modo de sobrevivência. É primeiro tipo nesta casa, para ver. Isto é um bunker. Assim destroem a parte de cima, não destroem a parte de baixo. E aquele bunker que a gente tinha todo roxo, lembras-te? Já. Yeah. Está partido, mano. Esse é que era muito podre. Esses bacanos vinham. Oh, onde é que está a entrada? Oh. A entrada tinha, já estava cheia de mato. Não sabia onde é que estava a entrada. Ah, tu, mas assim é que mais constrói. Olha, Zacas, é a que horas? O quê? A entrada com os dois. Não sei, é quando pôs o que ela quiser. Então ela vai editar um vídeo. Parece um canguru, caralho. O que é que fazer? Estou a destruir calhaus, caraças. Não vejo o que é que eu estou a fazer, ó. Totó. Normalmente eu não faço isto assim. Normalmente eu vou mesmo tipo abaixo. Que é mesmo para ficar mesmo. Aranado 300. Olá, é gelado. Vai ficar preto mesmo. Quando é que você vai do jogo, mano? É, vem. 19 na Play, 30 na Fnac, 20 e 10 cêntimos mais barato no Jumbo. E 5 euros a motivo. 8 paus, mano. É. Yeah. Eu estou perguntando a ver 5 paus o jogo. Yeah. O jogo que o jogo. Está na França. É francês o jogo, não, foda-se. Está em França. Então compra-lhe o jogo, dá-lhe 5 paus para os outros 5 paus a ti. E não pegar o jogo. Acho que ele não tem vendido, acho que não é nada a ver. Provavelmente não. Dou-te 5 horas de PSN, cara. Ah, mano, foda-se. Pá, eu mais jogava porque ia chamar aqui na 3, mas que estou na 4 é tudo. Agora o mais animal tinha aí. É, cara, fizeste-lhe um buraco, Scorpion, atrás. Eu sei. Já está tapado, vês? Olha, o chão, vocês podem tirar esse por baixo deste chão, meter tudo de longe e por cima é esse aqui. Yeah, assim e assim, e tu queres que eu faça, né, tipo isto, certo? Yeah. Ah, não precisava estar a tirar tudo, caraças! Eu faço por baixo do chão, homem! É mais fácil! Desculpa estar a tirar tudo, acho eu. Se calhar não é. Vê só onde é que é os cantos. Ya? Yeah? Coisinho, dá-te só nos cantos, para o gajo saber onde é que tem que parar. Não, eu é que pus que é para ver o que é que estou a fazer. Tipo. É o canto ou o canto? Hã? É o canto. Era o canto, caralho. Então queres que canto seja aqui? Espera ainda aquele canto. Qual canto, homem? O que é que é isso? Fónix, chaval, tu não consegues ver o que eu estou a fazer, Isaac. Porra, pronto, tem luz. Pronto, estás a ver? Eu não preciso ter luz porque eu sei o que é que estou a fazer, meu. Cucu, vou atrás de ti, vou te apanhar. Estás a ver? E agora sim, gente. Ah, já posso subir. Como é que? Partir aqui um objeto. Vamos dar pouco. Pronto. Vocês fazem isso o chão todo, Zé. Já, eu sei, agora eu vou para ali.
Faz lá encher o canto, eu te ligo. O gajo quer pescar. Lindo. Voltei, chip. Vais comigo, Otolinho. Eu não. Tu és. Já está no comando. Já te mando para mim. Já sentei. Não há comando para ninguém, ó. Vamos a trabalhar. Deixa um. Não sentalem, hein? Oi? Sai da frente! Sabe como eu tenho velocidade? Espera aí, já me entalaram! Estou num buraco! Eu disse assim, não sentalem, é sério que. Olha os seus ali. Abusou um caminho para sair dali. Consegues passar agora? Tens de fazer buraco, tipo. Ainda falta ali. Vou fechar aqui. Pronto. Esta já. Esta é a única que está aberta. Conseguem coisa agora, não é? Eu acho que isto fica tudo. É mais para ficar em condições. Espera aí, caraças! Deixa-me sair daqui! Vá! Agora! Não, não é este, é o outro. Embaixo. Já está, agora é só eu meter aí um quadrado. Como é que o outro? Ah, camarosita. Como é que um gajo dorme aí, man? Isto é muito perto um do outro. Olha que se um gajo está mesmo com o focinho é quase no cu do outro. Olha. Ah, é? Eu não sei se quero dormir nessa cama. O Onix fica no meio de vocês dois. Olha, olha, porra. É logo no meio. Ficas a levar. Vocês querem que eu seja o camionista? Pois não. Você está no meio. Onix, eu venho para aqui. Eu vou fazer o pitel. Já é dia, ó. Já nem é preciso ir dormir. Yeah. Tem que botar aí o chão, pá. Pois yeah. É triste, e está de noite. Pois é, já é dia. Pois é. Você tem a mesma. Ah, cara, somos sempre enganados. E quem está dormindo no meio? Eu não sou, eu estou... Tô...